Você sente dores na região mandibular, na região temporal? Ao acordar de manhã, você sente essa musculatura cansada, dolorida? Sabia que isso pode ser bruxismo? E esse hábito de ranger ou apertar os dentes muitas vezes passa despercebido e aí pode danificar a estrutura dos dentes, deixando eles com aquela aparência desgastada, mais envelhecida. Além disso, causa danos também na articulação temporomandibular. Eu posso te ajudar com isso com um tratamento simples. Agende a sua consulta.